organização da sociedade civil. Sem fins lucrativos, o Instituto Latinoamérica completa 20 anos de atuação em prol da cultura, da ciência e da tecnologia. O IL tem como objetivos a promoção, coordenação e execução de ações, projetos e programas nas áreas da educação, das artes, das ciências e da produção cultural e tecnológica, propiciando a oferta e o acesso da população à fruição cultural e ampliação do conhecimento. Nesses 20 anos, foram inúmeros os projetos em que o Instituto foi idealizador e realizador associado, tanto em eventos, ações e projetos nacionais como internacionais, viabilizados por meio de convênios e parcerias com o Ministério da Cultura. O Ministério da Cidadania, Governo do Distrito Federal, prefeituras e a Associação Brasileira de Municípios. Conheça mais o Instituto Latinoamérica acessando nosso site, curtindo nossa fanpage, seguindo-nos pelo Instagram e se inscrevendo em nosso canal do YouTube. Instituto Latinoamérica, 20 anos de cultura, ciência e tecnologia. Boa tarde, meu nome é Zildete Bezerra da Costa, sou filha de Joana Maria Bezerra da Costa, a artesã mais velha de Planaltina, DF. Comecei a trabalhar com a dona Joana, eu tinha 5 anos de idade. Minha mãe, ela sentava no chão, colocava os tapetes no chão e falava para nós sentar ao lado dela, que ela ia ensinar nós a trabalhar. Quando eu comecei a fazer minha primeira cesta, eu falei para minha mãe, essa é minha. Minha mãe falou assim, pode ser, filha, mas esse é o único serviço que você vai aprender hoje para você e os outros você vai fazer para vender. Aí eu disse, senhora, mãe. Aí eu comecei a trabalhar com ela, indo, fazendo do menor para o maior. Comecei a fazer as cestas, depois das cestas foi os tapetes, depois dos tapetes foi os baús. Eu comecei a trabalhar com a minha mãe na feira, levando as mercadorias para vender. Esse é o baú, foi o último que ela me ensinou, foi esse aqui. Que o primeiro foi as cestas e os baús foram os últimos. Aí eu comecei a trabalhar. Ela pegava a palha, falava, minha filha, você pega a palha, torce um pouco e passa de um lado para o outro. E como a gente era criança, nós pegava, ficava teimando, não mãe, não dá certo, não vou fazer. Aí ela falou assim, é fácil. Aí eu tá, peguei, comecei enrolando, passando de um lado e pro outro, enrolava ela, você tem que enrolar mais. E a gente foi, e criança, ela é muito esperta, aí a gente começou a torcer assim. E foi torcendo assim, e eu falando, mãe, tá certo? E ela, tá certo. Mas nunca esqueça de passar por baixo da ripa, que é para segurar e dar a laçada. Aí comecei a fazer o baú. E hoje eu nunca esqueci o que a minha mãe me ensinou. Trabalho com artesanato com ela. Trabalho na feira da torre de televisão. Desde os meus 12 anos comecei a vender com ela lá na feira. Mas sempre eu ia para o colégio. Trabalhava e nunca deixava de estudar, porque era o principal que ela falava, tem que estudar também. Quando minha mãe me ensinou a fazer cesta, me ensinou a tecer baú e me ensinou a vender, é uma profissão que eu tenho até hoje, é essa profissão. Tive um filho
criei o meu filho trabalhando na Feira da Torre com artesanato. Hoje eu também passei a ensinar ele a trabalhar com artesanato, fazendo cesta e tecendo baú. Agora sim, falei para vocês o que minha mãe me ensinou. Agora eu vou falar para vocês a técnica do baú, entendeu? Que nós começa a tecer ele assim. E da primeira ripa até o final, nós tece ele todinho. Esse baú, ele é um baú para colocar brinquedo, para colocar roupinha de criança, de boneca, as crianças, né? E a gente vende ele lá na Feira da Torre, esses baús. Também tem a tampa também, que a gente deixa ele todo completo, do baú. Tô trabalhando com a palha de buriti. Essa palha é tirada com muito cuidado no cerrado, para não prejudicar a natureza. É tirado ele, que sempre minha mãe ensinou a gente trabalhar com as coisas direita, para não maltratar e nem destruir a natureza. A minha mãe ensinou nós a riscar essa palha direitinho. Eu riscava a palha de qualquer jeito, de um lado e pro outro. E agora, essa palha aqui foi que me ajuda e me ajudou a cuidar do meu filho. Eu aprendi a trabalhar com a minha mãe. Eu não tinha outra profissão e eu tinha que aprender alguma coisa para fazer. Quando eu tinha 16 anos, eu pegava e falava para minha mãe assim: mãe, eu tenho que trabalhar para poder ajudar a senhora. E ela pegou e falou: filha, melhor trabalhar com artesanato, porque essa palha aqui é que vai ajudar a gente. E minha mãe me ensinou a trabalhar desde pequenininha. Foi essa palha aqui que tirou a gente do fundo do poço, que ensinou nós a comprar o nosso alimento, vendendo ela na feira, entendeu? E vendendo cada pecinha dessa aqui lá no mirante da torre de televisão. Eu e a minha mãe fomos convidadas para dar curso de artesanato com o pessoal do grupo de Samambaia. Nós começamos a fazer o curso com o senhor governador, que convidou os artesãos para fazer um curso e ensinar os jovens a aprender a trabalhar com artesanato. Era no Sebrae, na época, muito bom, muita pessoa. Eu e minha mãe ensinamos 52 alunos, com pouca dificuldade que eles tinham, mas alguns deles aprenderam. Isso foi um mês. No outro mês, eu e minha mãe fomos chamados para trabalhar no Senac, ensinando outro grupo de jovens. Acompanhei a minha mãe em todos os cursos que ela estava ensinando, todas as aulas. Eu estava sempre do lado dela, ensinando a fazer cesta, tecer baú. Tinha até uma criança deficiente que ela aprendeu a trabalhar. Coisas muito difíceis, mas ela não teve medo e nem dificuldade de enfrentar com a gente. Minha mãe, ela começou a dar aula quando o presidente era o Arruda. Ele convidou nós para ir dar aula.
e nós fomos dar aula no SENAC para eles. Só que a minha mãe é uma senhora muito esperta. Ela sabia fazer de tudo. E o pessoal que queria aprender outros tipos de material para trabalhar, e nós ensinamos para ele a fibra. Vamos trabalhar com a fibra, porque é um trabalho de Brasília. Esse material é colhido aqui em Brasília. E nós ensinamos para todos os alunos. E hoje estamos aqui. Tem uns que trabalham conosco lá na Feira da Torre. E outros que não interessaram muito. Só quiseram aprender e pegar o certificado e ir embora. Mas hoje eu sou muito feliz porque eu aprendi com a minha mãe. E eu posso ensinar qualquer outra pessoa que se interessar. Com a minha mãe junto ao meu lado. Pessoal, esse trabalho é muito bom. Esse trabalho me ensinou muito a acalmar quando começou a pandemia. Porque é como a fisioterapia. A pandemia, o coronavírus veio e deixou muita gente nervoso, pessoas que não sabiam o que fazer, desempregado. E eu, com meu artesanato, eu fiz bastante peça aqui em casa, trabalhando em casa sem poder sair. E fiquei calma, não fiquei nervosa, nem preocupada, porque o artesanato, ele é uma fisioterapia. Acalma as pessoas. Pessoas que aprendem a trabalhar com esse artesanato, é muito calmo. Fica calmo, tranquilo. E ele foi um material que eu já tinha em casa. Não precisava sair para trabalhar, porque também nem podia sair de casa. E eu comecei a trabalhar com a minha mãe. Na pandemia, nós fizemos 20 peças. 20 cestas, 20 baúzinhos. E quando começou a liberar nós para abrir as lojas da Feira da Torre, nós levamos nossas mercadorias para vender. Eu fui para a loja, minha mãe não. E eu comecei a vender lá as minhas mercadorias, porque é desse material e dessas peças que eu tiro a minha sobrevivência. E eu aprendi muito. Hoje eu agradeço muito a minha mãe e essa profissão que eu tenho. Porque é muito boa. Entendeu, pessoal? E eu faço um convite para todos que se interessar, aprender a trabalhar com artesanato, procurar a Casa do Artesão em Planaltina DF, procurar a Feira da Torre, o Bloco O, loja da Dona Joana, que nós ensina a vocês fazer do começo ao fim. E vocês se interessar a criar o seu próprio trabalho para sobreviver, que esse aqui é uma sobrevivência, vocês procurem nós na Feira da Torre. Esse aqui é um baú que eu acabei de tecer ele. Acabei de dar um acabamento nele aqui do lateral, olha. Fechei ele assim, teci esse lado, e esse aqui é o fundo. E ainda tem outra capa, que é a última. Esse baúzinho aqui, ele serve para colocar CD, para colocar carregador, para colocar roupa para boneca, para criança, e brinquedo também. Esse baúzinho, eu vendo ele na Feira da Torre. E se você se interessar a aprender a tecer ele, eu ensino vocês lá. Obrigada por você estar me assistindo. Muito obrigada pela atenção de vocês. Obrigada à equipe que está me filmando. E obrigada por tudo. E espero vocês lá na Feira da Torre, ok, pessoal? Estou lá. Sábado e domingo e feriado.